perdessem os inimigos, não serão confundidos, não serão confundidos os que esperam em vós, não serão confundidos, não serão confundidos os que esperam. Graça de nosso Senhor Jesus Cristo ressuscitado, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Reunidos no amor de Cristo, celebramos a nossa fé, hoje dando início ao novo ano pastoral, ao novo ano litúrgico, ao tempo do Advento que nos prepara para o Natal. Saudamos também todos quantos nos seguem pela Espausen TV, e conosco, deste modo, celebram também a sua fé. Fé que deve começar a crescer mais neste tempo de Advento. Sinal de crescimento temos a coroa do Advento, um crescimento que nos deve levar a abrir o coração para recebermos Jesus, nosso Salvador. Na caminhada do Advento, a nossa diocese é-nos proposto como símbolo uma tenda, a tenda do nosso coração. Tenda para se ir abrir àquele que nos quer habitar, com o lema do ano pastoral, onde há amor, aí habita Deus. Deus que é sempre fiel ao amor que nos tem, ao amor com que nos criou, e que na sua fidelidade venha em nosso auxílio perdoar o nosso pecado. Porque nós somos muitas vezes infiéis, vamos diante dele reconhecer o pecado e pedir-lhe perdão, para mais dignamente celebrarmos estes santos mistérios. Senhor, Luz de todos os povos, tende piedade de nós. Thank you.
bondoso, tenha compaixão de nós, perdoa os nossos pecados e nos conduz à vida eterna. Oremos. Despertai, Senhor, nos vossos fiéis a vontade firme se prepararem pela prática das boas obras para ir ao encontro de Cristo, de modo que, chamados um dia à sua direita, mereçam alcançar o reino dos céus. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus, e convosco vive e reina na unidade do Espírito Santo, por todos os séculos dos séculos. Deus é fiel. O seu amor é maior que todo e qualquer pecado. O profeta Isaías foi mensageiro de promessas e novas esperanças quando disse: Leitura do livro de Isaías. Visão de Isaías, filho de Amós, acerca de Judá e de Jerusalém. Sucederá nos dias que há de vir que o monte do templo do Senhor se há de erguer no cimo das montanhas e se elevará no alto das colinas. Ali afluirão todas as nações e muitos povos acorrerão, dizendo: Vinde, subamos ao monte do Senhor, ao templo do Deus de Jacob. Ele nos ensinará os seus caminhos e nós andaremos pelas suas veredas. De Sião há de vir a lei, e de Jerusalém a palavra do Senhor. Ele será juiz no meio das nações e árbitro de povos sem número. Converterá as espadas em relhas de arado e as lanças em foices. Não levantará a espada nação contra nação, nem mais se há de preparar para a guerra. Vinde ao casa de Jacob, caminhemos à luz do Senhor. Palavra do Senhor. Israel,
celebrar o nome do Senhor. Ali estão os tribunais da justiça, os tribunais da casa de Davi. Que alegria quando me disseram amou primeiro, podemos também nós amar, perdoar. Somos convidados a tomar consciência do modo como vivemos para nos propormos a aceitar a conversão. Leitura da Epístola do Apóstolo São Paulo aos Romanos. Irmãos, vós sabeis em que tempo estamos? Chegou a hora de nos levantarmos do sono. Chegou a hora porque a salvação está agora mais perto de nós do que quando abraçamos a fé. A noite vai adiantada e o dia está próximo. Abandonemos as obras das trevas e revistemo-nos das armas da luz. Andemos dignamente como em pleno dia, evitando comezainas e excesso de bebida, as devassidões e libertinagens, as discórdias e ciúmes. Não vos preocupeis com a natureza carnal para satisfazer os seus apetites, mas revesti-vos do Senhor Jesus Cristo. Palavra do Senhor. Deus conta connosco. Quem deseja uma vida melhor, um mundo melhor, quem se quer comprometer em promover um tempo novo, quem deseja viver já no seu dia a dia sinais do Reino de Deus, aclama-o e escuta a sua palavra. Aleluia! Aleluia.
Senhor, a vossa misericórdia. Dai-nos a vossa salvação. Esteja convosco. Evangelho de nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São Mateus. Naquele tempo, disse Jesus aos seus discípulos: como aconteceu nos dias de Noé, assim sucederá na vinda do Filho do Homem. Nos dias que precederam o dilúvio, comiam e bebiam, casavam e davam em casamento, até o dia em que Noé entrou na arca e não deram por nada, até que veio o dilúvio que a todos levou. Assim será também na vinda do Filho do Homem. Então, de dois que estiverem no campo, um será tomado e outro deixado. De duas mulheres que estiverem a moer com a mó, uma será tomada e outra deixada. Portanto, vigiai, porque não sabeis em que dia virá o vosso Senhor. Compreendei isto. Se o dono da casa soubesse a que horas da noite viria o ladrão, estaria vigilante e não deixaria arrombar a sua casa. Por isso, estai vós também preparados, porque na hora em que menos pensais, virá o Filho do Homem. Palavra da Salvação. Glória a Deus. Iniciamos no ano litúrgico, iniciamos sempre com o Advento. Advento que significa vinda, uma vinda esperada pelo povo de Israel, uma vinda esperada por nós, uma vinda que celebramos com memória todos os anos, a vinda do Senhor no Natal. E no tema da caminhada da nossa diocese para este Advento de 2022, a nossa Igreja Diocesana propõe-nos: Deus vem visitar, ser anfitrião. Ser anfitrião é abrir as portas do nosso coração para que Ele possa entrar nele e assim aconteça o Natal. Daí a tenda que nos é proposta para esta caminhada. Uma tenda onde Deus quer nascer. E essa tenda deve ser de cada um de nós. Ele nascerá nessa tenda e levaremos com ela a esperança uns aos outros, se formos capazes de, ao longo do tempo do Advento, irmos convertendo o nosso coração. Por isso, este tempo do Advento, fazendo memória do Advento do povo de Deus até à vinda de Cristo ao mundo, deve ser para nós esse tempo de conversão que leva à esperança. E disso nos falava já o profeta Isaías: vinde, subamos ao monte Sião. Quando lá chegarmos, tudo será transformado. As espadas transformar-se-ão em foices, as armas em relhas de arado, dizendo que a guerra acabará. E os instrumentos da guerra transformar-se-ão em instrumentos de paz, de fraternidade, de partilha. É um convite
a que, vivendo nessa esperança, olhemos para o nosso coração e vejamos o que é que temos que converter, que transformar, para sermos nós também mais fraternos, mais solidários, mais construtores da paz. Este tempo de Advento deve ser esse tempo desta esperança. Para isso, precisamos, como dizia, da conversão. E dessa conversão nos falava também São Paulo na segunda leitura da Carta aos Romanos, em que nos perguntava se sabíamos em que tempo é que estávamos. São horas nos levantarmos do sono, de abandonarmos as obras das trevas e revestirmos das armas da luz, evitando com zainas e excesso de bebidas, vacilões e libertinagens, evitando as discórdias e os ciúmes, dizia-nos São Paulo. E abrir o coração a Jesus Cristo para sermos seus anfitriões, para que Ele nasça no nosso coração, é precisamente procurar viver desse modo, numa conversão contínua, que leva os outros a olharem para nós e a perguntar-nos que horas são, para podermos mostrar-lhes esse caminho. Horas de nos levantarmos do sono, horas de deixarmos a nossa monotonia religiosa, horas, o tempo, para nos deixarmos de acomodar e celebrar apenas rotineiramente a nossa fé, mas para, celebrando de verdade a fé, levar-nos depois a celebração para a vida. Para a vida que queremos viver felizes já neste mundo, mas também a queremos para a eternidade. E para isso é preciso estar vigilantes. Aliás, o tema da vigilância é o tema deste primeiro domingo do Advento. Vigilantes, ou vigilância da qual já nos falava Jesus ao encerrar o ano litúrgico vindo, no domingo passado. Estai vós também preparados, porque à hora em que menos pensais virá o Filho do Homem. E neste quadro do Evangelho que acabámos de escutar, ele apresenta-nos três quadros de vigilância. O primeiro é o da humanidade na época de Noé. Os homens viviam numa alegre inconsciência, preocupados apenas em gozar a sua vidinha, tal como muitos de nós ainda hoje. E o que aconteceu? Aconteceu o dilúvio e todos se perderam, exceto aqueles que escutaram Noé e com ele entraram na barca. Fala-nos num segundo quadro dos trabalhos da vida cotidiana, que muitas vezes nos impedem de estarmos atentos, vigilantes ao Senhor. Trocámo-lo por tudo e por nada. Um será levado, outro será deixado, dizia Jesus no Evangelho. E no terceiro quadro, coloca-nos o exemplo do dono da casa, que não sabe a que horas vem o ladrão. E essa experiência vivemos nós esta semana. Ontem, em Itália, com o deslizamento de terras, que fez vários mortos e muitos desaparecidos. No início da semana, fomos surpreendidos, aqui ao nosso lado, na freguesia de Palmeira, com o deslizamento de terras, que vitimou também dois jovens de 22 anos. Se soubéssemos a que horas é que o Senhor vinha nos buscar, ou vinha nos chamar, estaríamos atentos. Mas não sabemos a hora. E por isso, como São Paulo nos dizia, são horas de nos levantarmos do sono. São horas de estarmos mais atentos uns aos outros. Estar atentos uns aos outros pela atenção que queremos dar ao Senhor, para vivermos com Ele. E vivemos com Ele quando vivemos no amor, porque onde há amor, aí habita Deus. Dei o relógio na nossa tenda nesta semana, um relógio para nos chamar a atenção das horas da vigilância, uma vigilância que a Diocese nos pede de um modo particular neste início de Advento às crianças, aos adolescentes e aos jovens. São horas de, como comunidade, acordarmos para os jovens. Os jovens que estão a preparar a Jornada Mundial da Juventude. E nessa jornada teremos os dias na Diocese. O nosso arcebispado receberá 1000 jovens. Mas para o receber temos que abrir a tenda do nosso coração,
abrir as tendas das nossas casas para podermos acolher 2 jovens em cada família. São 1000, precisamos de 500 casas, 500 famílias. Já nos interrogamos se não podemos ser nós a acolhê-los em nossa casa e assim estamos a viver o Natal contínuo. Deus vem visitar-te e vem visitar-te através desses jovens. Saibamos ser bons anfitriões, saibamos ser acolhedores. Que ao longo desta semana, já que nos é apresentado o relógio como símbolo para nos lembrar os nossos deveres de cristãos, quando olharmos para as horas, seja por que motivo for, e quando nos perguntarem as horas, nós saibamos responder com atitudes. São horas de acordar para uma atenção ao outro, para que possa acontecer verdadeiramente Natal. Para significar este caminho de libertação, caminho para a luz do Redentor, preparamos a coroa de Advento. De cor verde, sugere a esperança. Iluminada, aponta para a luz. Ao acender semana após semana os 4 círios da coroa, significamos os nossos passos de aproximação à luz que vem sobre nós, Cristo Jesus. Oremos. A terra, Senhor, alegra-se nestes dias e a vossa Igreja transborda de alegria diante de vosso Filho, o Senhor, que se avizinha com luz esplendorosa para iluminar os que jazem nas trevas da ignorância, da dor e do pecado. Nós vos pedimos, Senhor, à medida que em cada dia se acrescenta o esplendor desta coroa com novas luzes, iluminai-nos com o esplendor daquele que, sendo a luz do mundo, vem iluminar todas as trevas. Ele que vive e reina nos séculos dos séculos. Padeceu e foi sepultado, ressuscitou dos mortos e subiu ao céu. Sim, credes no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos,
na remissão dos pecados, na ressurreição dos mortos e na vida eterna. Sim, Senhor. Esta é a nossa fé e a fé de toda a Igreja. Fé que nos gloriamos por ser em Jesus Cristo, nosso Senhor. Amém. Irmãos caríssimos, nós sabemos que o Senhor Jesus já veio, mas esperamos a sua vinda gloriosa. Por ele peçamos ao Pai que está nos céus, que venha ao coração de cada homem, dizendo com toda a confiança: Senhor, venha a nós o vosso reino. Senhor, venha a nós o vosso reino. Pelos pastores e fiéis da Santa Igreja, para que, vigilantes e preparados, sejam um sinal da vinda próxima do Senhor, oremos, irmãos. Senhor, venha a nós o vosso reino. Pelas nações do mundo inteiro e seus governantes, para que, abandonando os caminhos da guerra, convertam as armas em instrumentos de paz, oremos, irmãos. Senhor, venha a nós o vosso reino. Por todas as igrejas e comunidades cristãs, para que se revistam dos sentimentos de Jesus e apressem a reconciliação tão desejada, oremos, irmãos. Senhor, venha a nós o vosso reino. Pelas gerações mais jovens e pelas crianças, para que em Cristo, Filho de Deus e de Maria, descubram aquele que dá sentido às suas vidas, oremos, irmãos. Senhor, venha a nós o vosso reino. Pelos que, nesta comunidade paroquial ou em qualquer outra, estão de vela junto aos doentes e aos moribundos, para que o Senhor seja a sua recompensa, oremos, irmãos. Senhor, venha a nós o vosso reino. Senhor nosso Deus, não deixeis que o sono nos domine no meio das injustiças deste mundo, mas dirigi o nosso coração e os nossos olhos para aquele que vem trazer a paz, a fim de que, vigilantes e fiéis, preparemos um mundo novo, mais fraterno. Por Cristo nosso Senhor. Cansados de tanto lutar.
Orai, irmãos, para que o meu e o vosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba, Senhor, os dons e sacrifício para a glória do seu nome, para o nosso bem e a santa Igreja. Aceitai, Senhor, estes dons que recebemos da vossa bondade e fazei que os sagrados mistérios que celebramos no tempo presente sejam para nós penhor de salvação eterna. Por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Corações ao alto. Demos graças ao Senhor nosso Deus. Senhor Pai Santo, Deus Eterno e Omnipotente, é verdadeiramente nosso dever, é nossa salvação dar-vos graças sempre e em toda a parte, a vós que sois um Deus cheio de amor e de ternura, sempre próximo de quantos vos invocam. Bendito sejais, ó Deus, que habitais o infinito, vós que viestes, que vindes e que vireis. Bendito sejais pela noite que gera o dia, e por Jesus Cristo, vosso Filho, nascido antes dos séculos, vindo ao nosso mundo para o iluminar com a vossa luz. Ele é a paz entre os homens. Ele é a palavra que nos desperta da nossa indiferença religiosa. Ele é o caminho de uma esperança nova. É por isso que, vigilantes na oração, unidos aos anjos e santos, podemos esperar na serenidade a sua vinda e proclamar-lhe já os vossos louvores, cantando com alegria. Verdadeiramente santo, e todas as criaturas cantam os vossos louvores, porque dais a vida e santificais todas as coisas, por Jesus Cristo, vosso Filho, nosso Senhor, com o poder do Espírito Santo. E não sejais nem para vós um povo que de um extremo ao outro da terra vos ofereça uma oblação pura. Reunidos na vossa presença em comunhão com toda a Igreja, ao celebrarmos o primeiro dia da semana em que nosso Senhor Jesus Cristo ressuscitou dos mortos, humildemente vos suplicamos, Senhor. Santificai pelo Espírito Santo estes dons que vos apresentamos, para que se convertam no corpo e sangue de Jesus Cristo, vosso Filho, que nos mandou celebrar estes mistérios. Na noite em que ele ia ser entregue, tomou o pão, dando graças, vos bendisse, partiu-o e deu aos discípulos, dizendo: Tomai todos e comei. Isto é o meu corpo, que será entregue por vós.
De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice, dando graças, vos bendisse e deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos, para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte. Proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando agora, Senhor, o memorial da paixão redentora do vosso Filho, da sua admirável ressurreição e ascensão aos céus, e esperando a sua vinda gloriosa, nós vos oferecemos em ação de graças este sacrifício vivo e santo. Olhai minimamente para a boa ação da vossa Igreja, vendo nela a vítima que reconciliou convosco, e fazei que, alimentando-nos do corpo e sangue de vosso Filho, cheios do seu Espírito Santo, sejamos em Cristo um só corpo e um só Espírito. O Espírito Santo faça de nós uma oferenda permanente, a fim de alcançarmos a herança eterna em companhia dos vossos eleitos, com a Virgem Santa Maria, Mãe de Deus e Nossa Mãe, São José, seu Esposo, os bem-aventurados apóstolos e gloriosos mártires, e todos os santos por cuja intercessão esperamos sempre o vosso auxílio. Por este sacrifício de reconciliação, dai, Senhor, a salvação e a paz ao mundo inteiro. Confirmai a vossa Igreja na fé e na caridade ao longo da sua peregrinação na Terra. Com o vosso servo, nosso Papa Francisco, o nosso Arcebispo José, todos os bispos e ministros sagrados e todo o povo por vós redimido. Atendei benignamente às preces desta família, que vos dignaste a reunir na vossa presença. Reconduzi a vós, Pai de misericórdia, todos os vossos filhos dispersos. Lembrai-vos dos nossos irmãos defuntos e de todos que morreram na vossa amizade. Acolhei-os com bondade no vosso reino, onde também nós esperamos ser recebidos, para vivermos com eles eternamente na vossa glória, por nosso Senhor Jesus Cristo. Por ele conceja ao mundo todos os bens. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, por todos os séculos dos séculos. Porque nos chamamos e somos filhos de Deus, ousamos dizer: Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos
Livrai-nos, Senhor, de todo mal e todo pecado que torna o nosso coração pesado, de tal modo que o impede de nos procurar e seguir. Tornai-o vigilante para deixar o mundo antigo e esperar o mundo que já desponta e que será plenamente realizado na vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso único Salvador. Senhor Jesus Cristo, vós trouxeste a paz ao mundo dividido. Não olheis aos nossos pecados, mas à esperança da vossa Igreja. Dá-lhe sempre a unidade e a paz, a fim de ser sinal da vossa presença no meio do mundo, como fermento de vida nova, segundo a vossa vontade. Vós que viveis e reinais pelos séculos dos séculos. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo. Saudai-vos na paz de Cristo. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo. Felizes os convidados para o banquete do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Servindo o dia e noite.
Mistérios que celebramos, pelos quais durante a nossa vida na terra nos ensinais a amar os bens do céu e a viver para os louvores eternos. Por Cristo nosso Senhor. O Senhor esteja convosco. Deus omnipotente e misericordioso os ilumine e enriqueça com as suas bênçãos na celebração dos mistérios do Advento. Amém. Deus vos conserve durante esta vida firme na fé, alegres na esperança, generosos na caridade. Amém. A vós que esperais o vosso nascimento do nosso Redentor, conceda-vos Deus o prémio da vida eterna, quando Ele vier de novo na majestade da sua glória. Amém. Abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Reverendo Diácono Vítor, que horas são? Arthur, que horas são? Que horas são? Horas de levantarmos do sono do nosso comodismo, estarmos vigilantes, atentos uns aos outros, para que haja Natal. Que esta semana olharmos para o relógio, como dizia na homilia, nós nos lembremos mais dessa necessidade de vigilância e de atenção uns aos outros, de modo particular na nossa caminhada, no evento Natal, às crianças, aos adolescentes e aos jovens, às Jornadas Mundiais da Juventude. Para aqueles que nos seguiram em casa, estejam também atentos ao relógio, não para ver se a missão está a acabar ou se a missão está a terminar, mas para estarmos vigilantes e façamos com que, com a nossa conversão, aconteça verdadeiramente Natal. Um bom domingo para todos, uma ótima semana e um santo Advento. E de em paz o Senhor vos acompanhe. Deus. Graças a Deus. Is